Já segue o Amina Roxinha live todo dia, vem pra live. 3, 4, ficou no bar. Meu Deus. Chama um guincho, deixa tá que feio. Deixa que eu tento de vir aí. Vai explodir. Churrasqueira, controle remoto. Esse é o tal do mula. Não anda mais nisso não, homem. É tartaruguinha. É mesmo, é? Respeite alguma Edward em 18. Nossa. Quer ficar na rua, o carro passa por cima. É, eu tô no 80 com um R34 na PNC. Tá de filé, vai, filé. Tem que ir embora, carniça. Gostou do bloco, homem? Aí tá bom. Esquerda, leste. Tem que ter muita habilidade. Opa! Segue um pouco preso. Tá preso ali. Tá preso. Vamos dar um bloco. Entre o Bebo da V2, tá indo na Elgin. Tá de comunicações. Segue atrás do Pica da Praça. Chegou o Beco, do Pica da Praça, da sua esquerda. Norte, Strawberry Avenue, do lado da praça. É veículo de apoio aí, tá? O grandão aí. Meu vou mandar, que é meu último. Vai dar apoio aí. Esquerda novamente, oeste. Se essa caminhonete voltar e fazer o que elas fizeram comigo, pode estar tá liberado novamente. Tipo de coisa, quando eu alojeio alguma coisa, algo acontece. Será? Ai, meu Deus do céu, velho! Um, dois, três, vai filhão! Ai, caralho! Ai, o que que aconteceu, Rebeque? Emoção, né? Gaia, tá tudo bem aí atrás? Tá tudo bem, Gaia? Não! O mosquito bateu bem ali no farol, você viu? Não acredito no que eu ouvi. Não acredito no que eu ouvi. Não pode ser verdade isso que eu escutei. Ô, Rebeca, foi só você elogiar minha filha. Não tô lembrado, não. Um homem que não perde um 1080. Ou será que não? Vem cá, meu filho. Eu vou te falar uma parada. Eu sou pura da quebrada, tá ligado? Eu tô ligado dos bagulhos. A sua língua que você fala, ó, é a mesma minha língua. Então nós emenda o bigode. Não adianta dibrar o pula, o palavreado, minha quebrada, hein, que não foi pra isso. Calma, meu filho. Eu sou ladrão. Isso daqui dá uma cadeia. Então o bagulho é louco, entendeu? Olha, ó, tá se assumindo, hein, Ficel? Você viu o cabelinho branco aí? Fala. E aí eu fui criado na quebrada, entendeu? Já tinha fumado do verde, irmão. Todo traficante é cagão, sem exceção. Eu fui criado na quebrada, eu tô ligado do bagulho. Então não tenta vir pra cima de mim, não, aqui é Zé Bostola. Tu sabe que eu não usei laptop e a VPN pro mal. Você usou, rapaz, o carro é rastreado, claro, você não, tentou. Pô. Só que você é ladrão fuleiro, você não continuou. O bagulho não te rastreou e não chegou. E aí, no contexto? É, infelizmente, se eu tivesse saqueado, teria saído mais rápido, concordo. Então, emenda o bigode, tá vendo aí? Peraí, desmanche. Que merda, hein? Que merda, pensei que era aqui próximo, cara. Pensei que era aqui próximo. Mas é o seguinte, eu já tô indo com o companheiro ali, então... É assim que funciona. Se ele bater bem na contramão, eu acho que ele voou muito longe, que não sei onde ele tá, não. Misericórdia! Eu vi cabelo pro lado, calça pro outro, o bicho voou e que não sei. Rapaz, ele parecia um pouco. Eu vou procurar ele por aqui, vocês também?
Não, nós tá. Agora o parceiro aí sumiu, viu? É, eu vou procurar. Vou procurar ele embaixo do chão em cima das montanhas. Meu Deus do céu, velho. Você tá vendo aquela casa ali, ó? Eu fui caindo, eu não sei como. Falar pra você que é a primeira vez que eu vi um pombo voar, viu? Nossa, mas foi, viu? Ai, meu Deus do céu. Longe, mas vocês estão bem, meus queridos? Nós estamos bem, senhor. Nós estamos bem. Que felicidade, tá bom? Viu? Eu só me importa pro outro, pneu pro lado. Aprenda a usar cinto, banheiro. Tamo junto. Valeu, Amis. Falou, gente. Mano do céu, velho. Bicho é um pelo nojento. Tá tudo bem aí? Mano, bicho é pelo nojento, velho. Bicho caiu aqui em cima na espalha, velho. Ele tá devagar. Junai tentando. Eita merda. Porra, foi capotou ele, velho. Clipa!